Então, assim, ontem, aqueles que estavam aqui na homenagem ao Claudeir Covo, escutaram que o Edson foi falar com o Claudeir, ou o Tony, eu já não lembro mais qual deles foi, e falou: oh, eu quero ser ufólogo, o que que eu tenho que fazer? Ele falou: oh, primeiro, você tem que fazer pesquisa de campo, tem que estudar muito e tem que ser um aderido à verdade, buscar a verdade. E aí eu falei: mas fantástico, né? Pesquisa de campo. Qual campo? Porque nós somos seres de quarta dimensão, que nos manifestamos na terceira dimensão enquanto estamos encarnados. Então eu concordo, nós temos que fazer pesquisa de campo, de todos os campos. Porque senão nós nunca seremos completos. Nós sempre seremos apenas parciais. E quem é parcial não chega à verdade. Nem buscando todo a gente chega à verdade. Então pelo menos a gente tem que ter essa visão de buscar em todos os campos, né? Então vocês vão escutar três palestras sobre círculos das plantações na tarde. São três palestras diferentes, porque elas estão vendo campos diferentes, tá bom? Então não se desesperem. A Márcia falou para mim: vocês vão falar alguma coisa de novo? Eu falei: sei lá, não sei o que você sabe. Então, acho que tem poucas coisas tão bonitas quanto isso, né? É um mais bonito que o outro, né? Não? Próxima, César, por favor. Esse é um assunto fascinante, intrigante. Próxima, César. Polêmico e apaixonante. Tem mil ideias, tem um monte de gente analisando, dando o seu perfil. Algumas pessoas estão chegam mais perto, outras viajam na maionese, que é uma beleza, porque não tem uma cartilha, né? Próxima, por favor. E vocês lembram que o Wallace falou, né? 1670, a gente não combinou nada, mas é real, nós temos um registro histórico de 1678 de círculo na plantação. Aonde? Em Hertfordshire, na Inglaterra, que não é hoje uma das partes principais onde dá ocorrência desse fenômeno. Próxima, por favor. Eu respeito o Colin Andrews, que para mim é a maior figura mundial do estudo dos círculos das plantações, pela seriedade, pela natureza do trabalho, porque ele tem como parceiros astrônomos, biólogos, astrofísicos, físicos, engenheiros, ele próprio é um engenheiro, e paranormais. Ele estuda todos os campos. Ele próprio começou como um cético. De qualquer coisa que não fosse matemática, um e um tinha que dar dois. E hoje ele mesmo diz que um e um pode dar um e meio, dois, três, cinco, dez, zero. Porque ele foi além do campo físico, que é exatamente o que eu quero buscar nessa palestra, tá? Próxima, por favor. Bom, tem uma coisa muito engraçada. A maioria dos crops, desculpa, dos círculos, acontecem nesta região aqui, neste triângulo equilátero, que tem um vértice no condado de Hampshire, outro no condado de Wiltshire e outro nesse condado aqui de Berkshire, tá? A maioria das todas essas bolinhas são ocorrências. Então eu vou contar para vocês uma coisa muito engraçada. O Colin estava querendo descobrir se tinha alguma lógica para as aparições, para o tipo de desenho, se tinha algum tipo de explicação mais lógica para que isso acontecesse. E ele pegou um mapa da Inglaterra, dessa região, colou na parede e começou a pôr pinos coloridos para as aparições, para os círculos de cada ano. 83, 84, 85, e assim foi. Ele olhava, olhava e não via nada. Viu um monte de pontinho colorido e não entendia nada. Ele é engenheiro, ele criou um sistema de alarma para a casa dele, e aí às 4h15 da manhã o alarme disparou. Os cachorros não latiram, as crianças não acordaram, a esposa também não, nem os vizinhos reclamaram. Ele foi lá e desativou o alarme. Primeiro foi morrendo de medo, achando que tinham tentado invadir e tal. Olhou, não tinha nada, voltou para a cama. No dia seguinte, 4h15 da manhã, bem, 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 ele foi lá no computador, desarmou tudo de novo. Cachorro não late, criança não acorda, vizinho não reclama, esposa também não. Gente, isso se repetiu durante um longo tempo, uns vários dias seguidos. Na última vez ele ficou pé da vida, sentou na frente do computador, sabe? Falou: o que que está acontecendo? E se jogou para trás na cadeira do sofá. Quando ele fez isso, ele olhou para o quadro que ele mesmo tinha desenhado e ele descobriu que havia um triângulo equilátero. Assim que ele viu o triângulo equilátero, ele falou: nossa, vou ver a distância. Pegou o compasso, mediu
entre um ponto e outro existe 41,5 milhas, 4,15. 4,15. Isso está relatado no livro dele, Sinais de Contato. Eu li 3 livros dele em 3 dias. É, eu estou de crop circle até aqui. Eu estou almoçando, jantando e respirando isso daí. É, então, vocês vejam, ele foi acordado às 4h15 da manhã, vários dias, só ele acordava com um alarme que disparava, se é que disparava, e a distância formando um triângulo equilátero era de 41,5 milhas. A partir daí, ele começou a perceber que existia alguma coisa e alguém estava querendo entrar em contato com ele. Ele começou a estudar os círculos de uma outra forma. Não procurando a explicação do um com um que tinha que dar dois, mas buscando as inteligências que porventura estivessem atrás desse fenômeno, que talvez estivessem tentando se comunicar com ele. Próxima, por favor. E o que, que ele chegou à conclusão? De entrevistar um monte de fazendeiro, de pessoas que viram, que nem aquele cara do trator que saiu correndo atrás da sonda, de conversar com eles. Ele chegou à conclusão que os humanos têm uma função no círculo das plantações. Não é ocasional que ela aconteça em determinado lugar. Talvez nem o desenho seja casual. Talvez o desenho esteja exatamente adequado para aquela região, para aquela fazenda, com as pessoas em volta. Por que, que ele descobriu isso? Porque tinham pessoas, fazendeiros que falavam para ele: nossa, eu estou pedindo para ter um círculo no meu campo de cereal. E depois de um tempo o círculo ia lá e aparecer. E isso não é uma pessoa, são várias pessoas. E não necessariamente pessoas que acreditam em extraterrestres. Esses fazendeiros, alguns acreditam que isso é um fenômeno natural. Acham que é um fenômeno da Terra. Mas existe uma correlação entre pessoas que pediram, gostaríamos de ver um círculo na minha plantação, e esse círculo acabou acontecendo. Se o tipo do desenho é rebuscado ou simples, não vem ao caso, porque, na verdade, parece que os círculos se tornam mais sofisticados à medida em que eles vão ocorrendo. Então, na América do Sul, no Brasil, começaram a ocorrer recentemente, são extremamente simples. A tendência é que eles se sofistiquem. Tá? Outra coisa, ele tem certeza que isso é um meio de comunicação benigno. Ele não vê, nos círculos das plantações, ele não percebe malignidade. Eu vou falar daqui a pouquinho por quê. Próxima, por favor. Este cara aqui é um escritor chamado Stephen Jay Spignesi. Ele é especialista no Stephen King. E ele ficou amigo do Colin e começou a estudar junto com o Colin. Aí o Colin falou para ele: não, as pessoas que pedem têm círculo na plantação. Aí ele falou: pô, eu moro numa área urbana, a coisa mais perto de uma plantação que tem é a grama do meu vizinho. Mas ficou lá: eu quero um círculo, eu quero ver um círculo, eu quero ver um círculo, eu quero ver um círculo. E nada, não acontecia nada, mas ele não desanimava: eu quero ver um círculo, eu quero ver um círculo. Aí teve um dia que choveu pra caramba, chove muito na Inglaterra, né? E ele falou: puxa, agora é que ficou bom, né? Porque tem lama lá fora até dizer chega. Quando ele acordou de manhã, tinha um círculo. Próxima, por favor. Tinha essa imagem aqui. Sem estes dois planetas, provavelmente a Terra e a Lua. Tinha esta imagem, que é um dos círculos que ele tinha visto da casuística do Colin. Então ele se convenceu que realmente é possível que estas inteligências que fazem, que nós não podemos dizer se são extras ou intra ou ambos, tá? Nós sabemos que é uma tecnologia além da tecnologia humana, quando eles são verdadeiros, mas nós não podemos dizer se eles são extraterrestres ou intraterrestres. O que a gente sabe é que eles são provenientes de uma tecnologia superior. Estas consciências interrelacionam. Elas trocam informação. Pelo amor de Deus, pessoal, se vocês estão pensando em pedir círculo na plantação no seu quintal, pensa duas vezes, porque não tem retorno. Tá? Próxima, por favor. Mas qual será a finalidade, né, desses círculos das plantações? O que nós sabemos dos círculos verdadeiros? Não há dano nas plantas, que sofrem mudanças a nível celular. Não existem marcas de dano no solo, não tem pegadas na proximidade. Qualquer pessoa que vá fazer isso vai deixar uma marca no solo.
O arranjo das plantas é extremamente complexo. Elas viergam em ângulo reto, elas se espiralam sempre em redemoinho. Todos esses campos apresentam anomalias magnéticas e eletrostáticas medidas. A bússola dentro do círculo gira como louca, não consegue achar o norte magnético. E a presença de material magnético desconhecido no solo e impregnado nas plantas. Isso ocorre em todos os círculos que são verdadeiros. Ou seja, não feitos pelo Doug e pelo David. Nem pela Coca-Cola. Próxima, por favor. Existe uma grande discussão, e o Colin acha que isso aqui é falso. O Colin acha que isto é falso. Se isto não é falso, a mensagem binária que está aqui é: nós avisamos vocês. Sejam fraternos, porque agora não tem outra chance. É isso que está, é o resumo do resumo, né? Que está escrito aqui. Se isso não for falso, porque o Colin acha que é. Agora, quem fez, se não for uma inteligência extraterrestre, deu um recado bem dado. Porque está dizendo para a gente ser fraterno, não tem nada de errado nisso. Próximo, por favor. Nos círculos verdadeiros, tá? Não existem relatos de alguém ter visto uma nave fazendo um círculo. Na casuística da gente não encontra isso. Mas existem vários relatos de naves vistas nas proximidades. Antes ou depois da ocorrência de um círculo. Tá? Agora, ninguém viu. Ah, eu vi uma nave lá, descida, e quando ela foi, tinha um círculo na plantação. Isso você não encontra. Próxima, por favor. Isso aqui é a medida de campo eletromagnético de radiação no campo de um crop, tá vendo? De um círculo de plantação. Aqui é o norte magnético. Segundo ele, isso aqui foi medido a 2 metros do solo. Vocês veem, a variação é imensa para uma área de terreno limitada. Ele diz que tem muita variação para uma área de terreno onde você não deveria ter uma variação tão grande de dosagem de magnetismo no mesmo local. Isso prova que houve alguma interferência elétrica e magnética. Próxima, por favor. Que é o campo de eletrostática. A gente sabe que todas as naves têm um campo de eletrostática, né? Essa é uma medida diatérmica de calor de um crop. Vocês podem ver que há áreas muito mais quentes, né? Tá vendo? Esse vermelho é o mais quente. Esse é o centro do desenho na plantação. A gente pode ver que existem esferas aqui, tá vendo? Então, não há queimadura, mas há uma reação térmica. É uma reação exotérmica, porque isso é fácil da gente entender. A planta que é dobrada no seu nó, ela sofre um aquecimento para que haja uma elasticidade maior da planta, que ela dobre sem quebrar. Se você quer, você pega uma verdura cozida, você dobra a folha dela, não dobra? Ela não quebra. Mas se você fizer isso com a folha crua, ela vai quebrar. Não é isso? Então, existe uma reação de aumento da temperatura dessas fibras vegetais para que ela possa dobrar em ângulo reto, que os nozinhos delas, eles incham, significa que existe um acúmulo de água, que é muito claro numa reação de energia, de aquecimento, né? Próxima, por favor. É um filminho, César, você vai ter que procurar aqui, ó. Procura, César, aqui, filho. Aí, dá um isso. Essa imagem, o Wallace passou, né? Eles estão andando aqui, de repente a sondinha sai, ó. Estão vendo ela aqui, ó? A sondinha. Tá? As pessoas estavam andando dentro do círculo da plantação e a sonda que fez o círculo saiu. Próxima, por favor. É outro filminho. Clica, César. Isso, com muita fé. Bom, isso aqui é um círculo da plantação que, por acaso, foi descoberto por um jornalista e pela sua esposa. E eles filmaram, isso aí foi, lógico, chamou a imprensa, foram falar com o Colin e tudo, porque eles filmaram duas sondas para fazer esse círculo aqui. Inclusive, a gente consegue ver uma aqui no vídeo. Esse é o fotógrafo. Ó, tá vendo aqui, ó? Essa foi a filmagem que ele fez. Estão vendo aqui? Dentro da bola. Tá? Então, assim, o que são as suas sondas? Porque, olha, uma coisa é real. Primeiro, as naves são físicas ou extrafísicas? A maior parte... Quem pilota a nave? Porque eu vejo uma preocupação danada da nave. Eu estou preocupada com quem pilota a nave.
Eu acho muito mais fácil, eu acho muito melhor a gente tentar descobrir quem são os caras que pilotam. Esses seres, eles não são tridimensionais como nós. A maioria deles não é da terceira dimensão. Eles são de outras dimensões, portanto, a qualidade de matéria deles é etérea. Nós estamos num congresso de ufologia, estamos falando há 2 dias de ET. É óbvio que tem ET no meio, não encarnado, porque ET somos todos. Nenhum de nós é evolucionário do planeta Terra desde o mineral. Já está muito velha a coisa para ser assim. Então, a maioria destas naves pode não ser visível. E não é lógico para nenhum de nós que, se você tem um robô com a exatidão que eles têm, é milimétrica, se funciona para nós o robô melhor, para eles também funciona. Os círculos são feitos por robôs, que são sondas. Elas são programadas para fazer as reações exotérmicas para a realização dos círculos das plantações. Não tem Grey lá andando numa pranchinha para virar. É sonda que faz. Por isso que ninguém vê nave. Já tem gente que fica fazendo vigília lá para ver. O círculo acontece e ninguém vê nave. Não vai ver, porque é a sonda que faz. Ah, mas pode acontecer de uma nave fazer? Pode, gente. Pode tudo. A gente nem sabe o que eles estão fazendo. Tudo pode. Só que até hoje ninguém viu. O que a gente viu? Viu sonda. Ah, mas aquelas filmagens são várias filmagens de sonda fazendo. São credíveis? Eu não sei se são. O que a gente sabe é que as sondas são visualizadas num grande número hoje de círculos nas plantações. Então, existe uma relação causal, existe um nexo causal entre a presença da sonda e o círculo na plantação. Próxima, por favor. Isso aqui é uma coisa muito interessante. Isso aqui chama-se Montanha de Silbury. É considerado um dos monumentos de pedra, dos monolitos mais antigos e maiores da Inglaterra. É de 2400 a.C., provavelmente um túmulo. Ele tem 40 metros de altura e 167 metros de diâmetro. Ah, você fala assim, ah, mas é parecido em proporção com as pirâmides do Egito. É verdade, só que não tem ninguém enterrado lá dentro. Então, eles acham que é um túmulo, mas não conseguiram encontrar ainda o dono do túmulo. O que aconteceu perto desse Silbury Hill, que fica em Wiltshire, um daqueles 3 condados de maior incidência? Apareceu um crop e 3 pessoas altas, bem altas, foram relatadas pelo fazendeiro. A polícia saiu atrás dos 3 para pegar os 3, prender os 3, e os 3 sumiram. Isso foi falado na Inglaterra, o Colin foi chamado para dar entrevista no rádio e tal. É o único caso relatado em que são visualizados seres perto do círculo, ao lado de uma construção monolítica, em um lugar sagrado. Se for túmulo, é sagrado. E as construções monolíticas são todas elas vórtices de energia. E isso é um ponto importante que eu quero que vocês registrem. Próximo, por favor. Outra coisa importante que o Colin achou. Nos círculos das plantações aparecem essas penas pretas aqui, ó, que não são visíveis a olho nu. São captadas apenas por câmeras digitais. O que é que elas significam? Ninguém sabe, mas elas estão presentes nos círculos das plantações. Próxima, por favor. De novo, ó. Ó. Não se tem a menor ideia do que seja isso, porque a olho nu elas não são visíveis, mas elas impressionam as câmeras digitais. Tá? Só aparece nos círculos verdadeiros. Aí hoje de manhã eu estava pensando, será que isso daí não é alguma coisa queimada? Aí ele falou, não queima nada. Eu falei, então tá certo, então não vamos discutir o assunto. Tá? Mas vejam bem, isso é uma evidência, existe uma coisa diferente. Tá? Fica voando, voando e depois desaparece, é como se sublimasse. Passasse do... não é sólido porque não é visível, né? Passasse do estado, sei lá, para um estado que não existe. Próximo, por favor. A mesma imagem que o Wallace mostrou para vocês, o nó da planta inchado, tá vendo? Ó? E ela dobradinha em ângulo reto, né? É a mesma imagem. E é importante ressaltar o que o Wallace falou. Essas plantas continuam crescendo e crescem até mais rápido e a raiz delas aumenta. Tá? Ela sofre mudanças genéticas. Próxima.
E aí, isso aqui é uma mudança genética. Isso aqui é uma célula de controle da aveia. E essa é a célula da aveia que virou um círculo de plantação. Olha a mudança de estrutura, é bestial, né, gente? É grande, é importante, certo? E essa cerveja é a cerveja do círculo das plantações. Não, gente, eu estou falando... Isso existe, eles vendem. Porque o Colin Andrews, numa entrevista para a BBC, ele falou assim, olha, eu acho que não se deve comer esses cereais, porque a gente não sabe o efeito. Ah, a Associação dos Fazendeiros queria linchar o Colin. Aí ele foi lá e bebeu a cerveja. Então ele fala assim, eu bebi a cerveja e não me aconteceu nada. É igual às outras cervejas, o pão eu ainda não comi. Eles vendem isso, ninguém sabe. Veja, ninguém faz ideia do efeito que isso pode ter. Se quem está fazendo isso é do bem, não vai induzir nenhuma mudança de DNA do mal em nós. Se quem faz isso não é do bem, ainda bem que eu nunca fui para a Inglaterra tomar cerveja. Mas pão eu comi. Entenderam? Então, assim, isso é sério, porque essas plantas são modificadas geneticamente e elas viram alimento. E não tem, o Colin pressente que não há mal nenhum nisso. Ele fala, eu tomo a cerveja e não me acontece nada. Existem várias marcas de cerveja dos círculos das plantações. Não é só essa aqui, não. Isso aqui não é brincadeira, isso é real. Próximo, por favor. Existem vários tipos de círculo. Nós temos os círculos religiosos, como essa cruz celta, que inclusive foi o primeiro círculo avistado pelo Colin. As mandalas, é um dos tipos. Próximo, por favor. Os matemáticos ou científicos, isso aqui é um fractal, né? E esse aqui é aquele disco que tem N interpretações muito interessantes. Próxima, por favor. Astronômicos. Vocês veem aqui é o sistema solar. Num alinhamento de Mercúrio e Vênus com o Sol, com a Terra e Marte nessa posição. Aparentemente, isto aqui é um calendário. Eu vou falar isso aqui depois, mais para frente. Próximo. Naturais. Quem perguntou do círculo das marcas de Nazca, né? É exatamente aquela marca, próximo. E escritos. Próximo. Agora, o que é importante? Casuística do Colin. Eles sempre estão localizados próximos a áreas sagradas ou reservatórios de água. A ocorrência desses círculos parece estar condicionada às linhas de lei, quando elas se encontram, que fazem um nó de energia, formando aí um lugar sagrado, porque as igrejas são colocadas aí, os cemitérios são colocados aí. E esses círculos das plantações ocorrem exatamente em nós das linhas de lei, próximo de locais sagrados ou reservatórios de água. Tá? Isso aqui é uma projeção que os arqueólogos fazem do que teria sido Stonehenge. Né? Stonehenge, não se tem comprovação disso, mas muitos arqueólogos acreditam que Stonehenge foi construído em cima de um círculo da plantação pelos druidas em reverência àquele círculo que foi colocado ali. Então, talvez Stonehenge seja um círculo monolítico, como um monumento feito aos deuses que vinham do céu. É uma teoria. Você pode provar? Não, mas também ninguém pode provar que não é. Próximo, por favor. Conhecem? Jevaer, no círculo da plantação de ouro verde, ele vai falar daqui a pouco dos círculos brasileiros, e o Colin. Eu ouvi dos dois a mesma coisa. O Jevaer numa palestra em Curitiba, do Colin, eu conversando com ele pela internet. Quando nós entramos no círculo, é como se nós estivéssemos numa igreja, porque a sensação de paz e de euforia é muito grande. Isso é falado pelo Jevaer, que é uma pessoa que um dá dois, e pelo Colin, que é o engenheiro. Quando você entra num círculo, eles fazem, inclusive, testes com paranormais, tá? Que lá não chama médio, chama paranormal. Existe uma alteração do campo áurico do paranormal. É como se energias de alta voltagem, de alta vibração, existissem nesses círculos, que dão uma sensação de euforia, bem-estar e paz. Tá? Então, a energia que está impregnada nisso é uma energia altamente saudável. Porque as pessoas que entram no círculo se sentem bem. Vocês viram numa daquelas imagens que o Wallace mostrou, pessoas em círculo, como se estivessem fazendo algum tipo de ritual, ou vivência, ou rezando, qualquer coisa assim. E isso é uma coisa real.
Tá? Então, é difícil da gente acreditar que a maioria dos círculos das plantações que traduzem este nível de bem-estar e energia saudável sejam feitos por seres ruins. Por isso que talvez o Colin esteja certo. Pode mudar a genética que quiser das plantas, que não deve fazer mal para a gente comer. Próximo, por favor. Buscando decifrar enigmas. Eu peguei esses pontos de exclamação montados como se fosse um crop circle, mas não é. São pontos de exclamação. Eu simplesmente procurei lá, ponto de exclamação no Google, e eu achei essa imagem muito interessante. Porque são muitas as teorias, são muitos os achismos, e nós temos muito poucas respostas. E eu acho que chegou a hora da gente começar a exigir uma explicação. Porque, afinal de contas, a casa é nossa, não é deles. Né? Quer dizer, se nós estamos aqui conversando. Se eu começar a falar francês, quantas pessoas vão me entender? Duas. Duas vão me entender falando francês. É justo? Não. Então, se nós que somos infinitamente imaturos na escala evolutiva, fazemos o possível para nos comunicar, por que seres mais evoluídos escrevem numa língua que a gente não sabe decifrar? Próxima, por favor. Por exemplo, essa imagem aqui de dupla hélice, maravilhosa, né? Feito nos crop circles. Tem várias interpretações. Tem gente que diz que isso aqui é uma cadeia de DNA. E tem, entendeu? Cadeia de DNA. Tem pessoas que olham para isso e falam, isto é uma cadeia de DNA. Eles estão querendo dizer que o nosso DNA veio deles. Porque é favorável você achar isso. Próxima, por favor. Eu já acho que pode ser o centro de gravitação do sistema solar no eixo central da nossa galáxia. De todos os planetas. Volta um pouquinho, César, por favor. É uma linha reta. Para mim, é muito mais o plano de caminhar do sistema solar pelo eixo central da nossa galáxia, de todos os planetas, do que, vai para frente, por favor, a cadeia dupla do DNA. Para mim, é muito mais coerente isso com isso. É achismo, concordam? Cada um vê baseado no seu código. Próximo, por favor. Uma coisa muito interessante. Buscando decifrar o círculo das plantações... o Colin pegou um engenheiro acústico e eles começaram a medir os sons que existem dentro. Aí uma emissora de rádio, que eu não sei qual é, estava com o pessoal lá, e o engenheiro estava medindo e tinha um som grave, muito forte, da ordem de 5,2 kHz, sendo gravado, que dava essa onda de... Sabe, quando você pega na caixa e fala... Bah! Aqueles barulhos que o César produzia ontem à tarde. Então, aí a equipe da rádio estava lá filmando. De repente, esse som aumenta e explodiu as caixas do equipamento de som da rádio. Aí eu acho que nós começamos a descobrir alguma coisa muito importante. Som. Próxima, por favor. O Gerald Hawkins... É músico, engenheiro acústico. Ele pegou escalas diatônicas, que é a escala de tom, semitom, né? São escalas musicais, tá? Do ocidental. E começou a aplicar nos desenhos dos círculos das plantações. Ele usou o método de um romano chamado Botenion. É o método boteniano de aplicar letras às notas musicais. Os compositores clássicos da antiguidade faziam muito isso. Eles assinavam a música deles, colocando as iniciais dele. Bach colocava nas composições deles notas que equivaliam a B-A-C-H. B-A-C-H, ele repetia isso em várias músicas. Quem mais fazia isso era o Bach. Tá? Então, isso, você pegar uma nota musical que tem o valor de uma letra e usar isto para a sua assinatura é uma coisa que os compositores da época do Barroco faziam. Época de Handel, Bach, essa turma aí. Muito bem. O que ele fez? Ele pegou esse mesmo método no som que eles gravaram lá e colocaram letras. E ele colocou letra no lugar onde viveu um cientista extraordinário chamado Oliver Lodge, que desenvolveu o telégrafo sem fio. Trabalhou com Marconi e levou a pesquisa mais à frente, o telégrafo sem fio.
O Oliver Lodge era médium e ele dizia assim: eu tenho plena certeza da vida após a morte e eu volto para confirmar isso para vocês. E tem comunicação mediúnica do Oliver aqui, uma mensagem lá tal. O que que o nosso querido Hawkins achou quando ele projetou? As iniciais OL na região do Oliver Lodge. Aí ele falou: não, é coincidência, né? Então, coincidência. Continuou estudando, ele pegou as iniciais de todos os membros da equipe que estudavam Oliver Lodge. Iniciais estavam gravadas naquele círculo. Ah, peraí, então o círculo é feito por espírito, não é feito por ET, não tem graça nenhuma. Aí eu não brinco mais. Eu falei: que coisa ridícula. Ah, falta de imaginação, tem médio, tem que fazer círculo na plantação. Pois é, e se o Oliver for um ET, que nem o Tesla? E se ele estiver do outro lado e não aqui? E se isso for uma forma óbvia deles dizerem, é uma forma da gente se comunicar? E a senha é a música, são as notas musicais. Próxima, por favor. Porque uma coisa é real, a matemática é a linguagem universal e música é matemática. Esse foi um dos primeiros círculos de plantações que apareceram. Parece uma nota musical, não parece? Tem muitos desses círculos nos anos 80, que foi justamente quando o fenômeno começou. Será que a gente não está complicando demais na busca das respostas e passando por cima do que é simples? Será que a solução não... É matemática, a linguagem que eles usam é matemática, a música é matemática. Será que a música não seria uma resposta? Não seria um meio de compreender o que eles querem dizer para nós? É uma hipótese. É uma hipótese. Próxima, por favor. Por que que povos tão inteligentes usam essa linguagem para falar com a gente? Esse círculo da plantação é famosíssimo, ele é de 2009. Ele foi feito em 3 dias consecutivos. O primeiro dia foi isto. Não, desculpa, o primeiro dia foi isto. Essas segundas partes foram escritas no segundo dia. E essa escrita enorme foi escrita no terceiro dia. Foi o primeiro caso de um círculo feito em 3 dias consecutivos. Gente, convenhamos, nós nunca vamos conseguir ler isso. Agora, eu sou inteligente, eu quero falar para vocês. Alô, amiguinhos, eu estou aqui. E eu escrevo de uma forma que você não vai entender? Com quem eu estou querendo me comunicar? Será que são com os humanos? Eu não sei se é com os humanos. Se todos os círculos das plantações, talvez nem todos sejam voltados à comunicação com humanos. Aí alguém pode falar assim, que tem que ter o advogado do diabo, tá? Senão não tem graça. Ah, mas os caras não têm tecnologia para falar por celular, por rádio, por computador, por telepatia? Não, talvez seja demarcação de território, tá? Pode ser demarcação de território isso. Ou então, porque... Isso aqui, esse símbolo aqui, pessoal, ó, é sempre derivado de tempestade solar. Isso aqui eles sempre colocam quando, na emergência de uma tempestade solar, é como se fosse um aviso, um alerta. Esse símbolo está sempre relacionado a momentos de tempestade solar. Tá? Isso aqui é um planeta. Então, aqui o que é? Um planeta que se desmanchou em palavras? Não, isso aqui deve ser outra coisa. Você vê que o que sai daqui, aquele está deformado, está vendo? Ele está alongado. O que que é isso? São canais energéticos? Próxima, por favor. Essa linguagem aqui, ó, não é uma linguagem, é bem similar à linguagem de povos antigos, línguas mortas da Terra, certo? Uma vez que a nossa linguagem veio de Nibiruanos e de outras turmas lá de cima, é bem compatível com a linguagem deles. Mas a possibilidade deles estarem se comunicando entre si, talvez assim, demarcação de território, ou os extras com intra, ou avisando o outro lado, não se meta aqui. Porque isso aqui não é para a gente decifrar. Isso aqui, como é que eles... A gente não tem nenhum tipo de aula de alfabeto. Isso aqui não está seguindo uma sequência lógica. Eles não estão ensinando um alfabeto para nós. Não estão fazendo isso. São anos de círculos da plantação. Não tem uma linha lógica. Percebem? Então, eles não estão dando aula de alfabeto para nós. Eles não estão esperando que a gente decifre isso. O
que eles estão esperando que a gente decifre são outras coisas. Próximo, por favor. Esse é o padrão mais comum dos círculos, né? Que aconteceram por um bom período. Isto aqui pode ser um alfabeto? Pode ser. Talvez seja. Talvez esse padrão repetido queira ensinar alguma coisa. E eu, foi exatamente o que eu perguntei para o Collins. Não dá para, com todas as medidas eletrostáticas, magnéticas, sonoras que vocês fizeram, estabelecer um padrão? Quer dizer, se tem três semicírculos, dois círculos e uma... Né? Eles estão procurando, eles não conseguem achar um padrão comum que dê uma pista para a gente entender o que isso significa. Então, talvez a resposta não seja por aí, talvez seja um pouco mais além. Próximo. Esse aqui é um círculo que preocupa muito. É um círculo muito novo. Ele mostra o sistema, o Sol, Mercúrio, Vênus, a órbita da Terra sem a Terra, Marte, a órbita de Júpiter sem Júpiter e um cinturão de asteroides. Esse alinhamento aqui só vai acontecer dia 1º de setembro de 2033 e depois em 6 de maio de 2101. Daqui a 21 anos, né? Ele ocorre. Presta atenção, pessoal. 2033, daqui a 21 anos, ele ocorre. Cadê a Terra? Tem a órbita, não tem a Terra. Isto é um aviso. Pode ser. Quais foram os círculos que apareceram nos dias anteriores? Um mostra a tempestade solar e o outro foi o ET do disquete. Sejam fraternos, não tem mais tempo. Então, esse é um crop circle assustador. Porque daqui a 21 anos eles estão dizendo que não tem Terra. Não é? Isso é, vocês concordam? Isto é um aviso. O que apareceu antes? Tempestade solar e o ETzinho lá com o disquete, que ninguém sabe se aquilo é fraude ou não. Vamos parar para pensar, então. E o que apareceu depois? Bola, semicírculo, haste. Bola, semicírculo, haste, fractal, geometria sagrada. Próxima, por favor. Este aqui é deste ano. Aqui tem um planeta e aqui tem um outro planeta com uma explosão. Vocês veem uma explosão aqui? Eu também. Eu peguei uma foto de uma explosão solar. Bem parecido, né? Ah, tem uma italiana que está dizendo que isso aqui é Sirius e isto é o Sol. Que Sirius vai acabar, vai explodir e que, portanto, todo mundo vai morrer. Próxima, por favor. Esse é o nosso Sol e esse é a Terra, tá? Ela é menor do que a ponteira. Este é Sirius e este é o Sol. Volta um pouquinho, por favor. Vocês acham que a proporção está mais para Sol e Terra ou está mais para Sirius e Sol? Vocês percebem? Vocês estão divididos. A primeira vez que eu vi esse círculo, porque eu estou estudando círculos assim, qual é a primeira impressão que eu tenho? O que eu vi foi uma explosão solar, a mancha solar. Para mim ficou muito claro. Ah, é o Sol e a Terra. Aí a gente foi estudar proporção, e na proporção não bate nem com a Terra e o Sol, nem com Sirius e o Sol. Medida não bate com coisa nenhuma. Nós medimos, tá? Nós fizemos a medida, batemos dado, não bate com nenhuma das duas coisas. Pode ser a Terra e a Lua? Não, também não bate a proporção. Para mim, é uma tempestade solar. Por que para mim é uma tempestade solar? Porque eu estou condicionada, porque eu sei que vai acontecer uma tempestade solar grande até março de 2013, entre dezembro e março de 2013. Então, eu já estou preparada mentalmente para ler isso. A outra moça da Itália leu que Sirius vai explodir, aí a gente não tem que se preocupar, porque Sirius explode, depois de um tempo a gente vai morrer. Pode ficar... Percebe? A gente não tem que se preocupar, tem coisas que a gente não tem que se preocupar. Com a explosão solar a gente tem, porque a gente vai continuar vivendo. Mas com Sirius, fiquem tranquilos. Se ela tiver certa, podemos ficar tranquilos. Próxima, por favor. Próxima. Esse é um outro, é feito agora no dia 17 de junho. Os símbolos desse ano são altamente significativos. Não tem nenhum deles para tirar fotografia. Todos estão sendo significativos.
Uma coisa que eu aprendi com os extraterrestres, tá? Quando eles encadeiam esferas assim, de menorzinha para maiorzinha, significa ano solar. Ano solar. Aqui nós temos encadeamento de 6 esferas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 vezes 6, 108. Sol, Mercúrio, Vênus, a Terra voltou, Marte. E alguma coisa acontece, tá vendo? Isso sai daqui, né? Está saindo, concorda? Isto sai e isto vira um sistema. Isto, este planeta vira, talvez um sol. Será que eles estão dizendo que daqui a 108 anos Júpiter entra em incandescência e vira um sol? Porque aqui tem 6, ele tem 9 luas, né? Aqui tem 6, ó. Tá? Isso aqui é uma ocorrência, são 108 anos. Nesse aqui, um planeta sai, ele sai. Aqui, para onde? Marte, né? Quer dizer, Júpiter sai. Para ir orbitar um outro Sol, é Nibiru. Isso aqui está sendo interpretado como Nibiru chegando, tá? Mas se é Nibiru, é 108 anos. De novo, a gente não precisa se preocupar. Se é Nibiru, ele está chegando por detrás, ó. Ele vem por trás. Mas é daqui a 108 anos. Mas isso aqui é uma carta astronômica. Esse alinhamento, eu pedi para um amigo nosso que é astrônomo ver para mim quando que aconteceria esse alinhamento, se daqui a 108 anos tinha a possibilidade de ocorrer esse alinhamento. Ele falou que entre 107 anos, 11 meses e 3 dias, não sei o que lá, e 108 anos vai ocorrer esse alinhamento. Então, realmente bate com 108 que está aqui. Bate com 108, tá? Então, isso aqui é um calendário. É ano solar. Próximo, por favor. Esse é um outro crop feito agora no dia 2 de junho em Wiltshire e é um relógio polar. O que é o relógio polar? É um relógio que assim, a parte mais externa marca segundo, segundo anel é minuto, terceiro é hora, aí é dia, mês e ano, tá? Então você tem segundo, minuto, hora, dia, mês e ano, tá certo? Esse é um relógio polar. Esse círculo foi feito, é um relógio polar. A questão é, aonde está o norte magnético? Porque o norte magnético tem que estar alinhado aqui. Aonde que está o norte magnético? Aqui ou aqui? Uma que analisou, disse que a data é 14 de julho, 19 horas, 25 minutos e 30 segundos. De que ano? Ela não diz. E a outra diz que era 4 de agosto, 19 horas, 43 minutos e 53 segundos. Talvez por isso uma pessoa aí tenha inventado que ontem na Olimpíada teve um contato em massa. Teve. A Fabiana Mirer nem conseguiu pular. Tinha tanto vento da nave que ela não fez o salto. Né? Entendeu? Então, você veja bem, a análise depende do norte magnético. Você não pode analisar essa fotografia sem saber qual é o norte magnético. Porque senão você pode estar vendo o relógio de ponta cabeça. São completamente diferentes as coisas. Tá certo? Esse círculo é muito importante. A pessoa que disse o norte magnético está aqui, ela está dizendo que esse círculo está dizendo que faltam 6 meses, 1 semana, 10 horas, 30 minutos e 15 segundos. E a data bate exatamente com 21 de dezembro de 2012. Está pertinho. Agora mais um pouquinho, a gente está em 21 de dezembro, aí dia 22 a gente se reúne para discutir o que é que aconteceu. Próxima, por favor. Isso aqui também é um calendário, ó. Ocorrências, alguma cisão acontece, vai, e aqui acontece um mega evento. Quanto maior a bola, é presente. A bola maior é o presente. É o presente ano. Então, isso aqui está contando alguma história, alguma coisa que, com quem e, né? Foi feito no dia 25 de junho de 2012. É esse que é o problema. Vocês estão falando de mim? É do meu planeta atual? Do que vocês estão falando? É alguma coisa, entendeu? Então fica muito flua a coisa. E vem aqui, desenha e vai embora e, né?
E larga, mas é próxima, por favor. Ah, esse outro que eu achei lindo foi feito na Itália, em Fabrico, em Reggio Emilia, no dia 25 de junho também. Isso é um fractal. Agora, vejam aqui, ó. Você tem um encadeamento de muitos anos, aí você vai subindo, subindo, sol e terra, tá? Ou terra e lua. Aí você começa, você tem uma elevação, aumenta, tem um círculo em volta. Estão vendo? Muito bem. Em algum momento ocorre uma ascensão da Terra. Nós estamos próximos do momento da ascensão do planeta. O que é ótimo para todos nós que ficarem. Quer dizer, para todos vocês que ficarem, vai ser fantástico. É, isso aqui é um, então, esse já é mais definido. Olha, a coisa vinha assim. Aí, quando a Lua estiver marcando tal, a Terra vindo, aí ocorre, você vê, fica nebuloso, olha como fica pouco nítido, pequeno, escurecido. Vocês concordam? De repente, você tem a ascensão e a Terra vai crescendo até que se torne um planeta maior de luz. Este é um círculo que fala claramente o momento que nós estamos passando. Tá? Próximo, por favor. Ah, isso aqui é o relógio do megalito do Castelo de Oliver, também na Inglaterra, em North. Isso aqui é o relógio, tá? O relógio solar. Olha os crops que foram feitos naquela região. Dia 21 de junho, eles marcam, né? Solstício, equinócio. E ele está marcando dia 22 de dezembro. Não é legal, então? A gente conversa dia 23, então. Próxima, por favor. Agora, uma coisa que eu acho muito legal são os fractais. Eles têm se preocupado muito em desenhar fractais. Por quê? Nós temos que entender o que é o fractal. O fractal, o que é fractal? A menor parte é idêntica ao todo. A menor parte é idêntica ao todo. Tá certo? Definição de fractal: autossemelhança, complexidade infinita, dimensão no aparente caos da forma, existe uma harmonia infinita. A menor parte é idêntica ao todo. Qual é o todo que existe? Maior todo que vocês conhecem? Deus. Pois é. Existe um fractal. Deus é o todo, nós somos a menor parte do todo. É importante que nós entendemos isso. O fractal, eles mostram, assim, somos todos parte do todo. Vocês e nós somos parte do todo. No caos existe a harmonia. Dentro do caos existe a paz. O que eles passam para a gente de fractal é para que a gente pare e pense. Nós não estamos sós. Nós somos iguais a eles. Eles são iguais a nós. Somos todos parte do todo. É um todo. Somos todos uma família só. Existem possibilidades infinitas de harmonia. Esta é uma mensagem dada por alguma civilização que trabalha com esse quantum espiritual. Existem aqueles que dão a parte astronômica de calendário. Ai, turma lá, vamos descer, vai morrer todo mundo, pique, pique. Porque é a nossa interpretação, está todo mundo louco para acabar com o planeta. Porque foi o que eu mais escutei aqui hoje. Você vai falar da catástrofe, vai falar de 2012, é a transição planetária. E eles estão dizendo, dentro do caos, as possibilidades de harmonia são infinitas. Eles querem que a gente fique tranquilo. Eles querem que nós compreendamos que somos todos partes um do outro. Que somos parte integrada do todo, que não é possível a gente viver com medo. Que não precisa. A gente é eterno. Percebem?
Então, existe um recado muito forte nisso aqui. Próxima, por favor. Bom, geometria sagrada. O que é a geometria sagrada? Gente, a forma não é dada por nada no campo da terceira dimensão, mas por forças que se combinam, somam, se multiplicam, se dividem ou excluem em dimensões imateriais. Geometria sagrada. Os extraterrestres estão insistindo há anos para a gente estudar geometria sagrada, né, Margarete? Estuda geometria sagrada, estuda geometria sagrada. Gente, eu era péssima em matemática, mas estuda geometria sagrada. E eles têm colocado símbolos de geometria sagrada em pontos extremamente estratégicos onde tem água, grandes reservatórios de água. Próxima, por favor. Olha só que lindo. Não parece o chakra coronário esse aqui? É a flor da vida. Próxima, por favor. Eu vou mostrar para vocês uma série de círculos feitos agora, no último mês e meio, né? Porque é muito importante que vocês entendam que eles estão elaborados. Esse círculo foi feito em 2 dias. Primeiro foi feita esta parte, depois, no dia seguinte, esta. Isso aqui é o quê? Um Merkaba. Isso é um Merkaba. Merkaba. A nave que todos nós temos que nos impulsiona para cima. Isso aqui é uma nave gigantesca. Isso aqui é o quê? A Terra, é o Sol. Olha a explosão solar de novo aqui, ó. Mas é interessante que eles tenham desenhado isso em 2 dias consecutivos, em Oxfordshire, né? Que é um campo que teve muitas batalhas. E ele é a primeira vez que você tem uma construção. Isso aqui parece um castelo de cristal. A hora que eu olhei, eu falei, nossa, isso é um castelo de cristal com pingente. Aí eu falei, não, isso é nave. Mas eles não têm combustível que solta foguinho assim. É muito interessante, essa imagem é muito interessante. Essa parte foi feita primeira, Tereza. Primeiro essa parte, depois... Aí, quando você olha no campo, porque isso é assim, nesse sentido. Isso aqui está empurrando isso. Isso empurra o da frente, entendeu? E de novo eles fazem o círculo de tempestade solar. Próxima, por favor. Esse é do dia 25 de junho. Já mostrei para vocês, aquela que a Terra ascensiona. Próxima, por favor. Esse no dia 25 de julho, em Avebury, Wiltshire também. Eu não vi uma espada. Próxima, por favor. Esse no dia 26 de julho. Wiltshire de novo. Não, essa aqui não. Isso aqui não é explosão solar. A explosão solar é aquela elipse que eles fazem em cima. Muito bem composta. Não, não tem não. Não tem não. A gente pode até voltar depois se você quiser ver o que é elipse. Isso aqui parece que alguma órbita, alguma alteração. Eu, não, francamente, não sei o que é, não. Próximo. Esse microcírculo foi feito na Holanda, na grama, né? Porque no dia 12 de maio. E as pessoas sentam mesmo porque se sentem bem, entendeu? Próximo, por favor. Acabou. Assim, o que, que eu acho importante disso? O que a Sheliana sempre fala para nós. Não pensa, sente. Não é ela está dizendo, abra a mão do racional. Em nenhum momento ela fala isso, abra a mão do racional. O que ela diz é, não se fixe apenas na forma, vá além da forma. E eu acho que nós estamos a caminho de começar a estudar os círculos das plantações, além da forma. Existe um conjunto energético nisso. Eu nunca vi um círculo das plantações com meu corpo físico. Eu vi em projeção astral, um que eu fui levada para a Inglaterra, esse que mostrava a ascensão. E os círculos, a partir do momento em que eles ficam com outro círculo em volta, eles ficam lilases, com tons muito claros, muito bonitos. Eu me senti profundamente eufórica e feliz. Eu posso dizer para vocês, simplesmente, o único contato que eu tive foi extrafísico. Eu estou louca para ir para lá para ver físico, mas esse contato extrafísico que eu tive foi muito significativo, porque eu escutei música. Eu escutei uma música linda, como se viesse de um cristal.
existe alguma coisa além da matéria, existe alguma coisa além do que a nossa ciência computa. A nossa ciência é extremamente primária ainda, deu enormes saltos, o último século foi fantástico, eu não estou tirando aqui o valor da ciência de forma nenhuma, mas existe algo a mais. É a mesma coisa que aquele pajé, os índios estavam olhando para as caravelas do Colombo chegando e não sabiam o que era, só viam aquele... E o pajé, que tinha o terceiro olho aberto, olhou, viu, e aí ele tocou na cabeça deles. Tem algo mais? Os círculos estão fazendo isso. Tem algo mais? Tem algo mais para qualquer um de nós começar a olhar para essas imagens e sentir. Porque as explicações estão para chegar. Não vai ser 21 de dezembro, nem 22, nem 23. No ano que vem a gente vai estar aqui no segundo encontro de ufologia avançada, conversando sobre o que não rolou, as previsões que falharam e as coisas que aconteceram. Mas existe algo a mais. Não é algo insolúvel. Não é a matemática só que vai traduzir. A matemática vai dar uma pista. O resto vai vir daqui. Daqui do superior, não do cérebro, mas da mente. Obrigada, pessoal.